bandeiristas do meu coração, sejam bem-vindos a mais uma live aqui, todos belezinha. Deixa eu trazer a câmera mais pra perto. Sejam bem-vindos aqui, Leonardo Pessoléu, pandeiro e etc. Vou contar aqui em cima, todos bem demais, tudo legal. Deixa eu dar, já começar dando salves aqui. Davi Ribeiro, Vitor Neto, Giacomo, sejam bem-vindos, Leandro Fernandes, Maria Maia, poeta do samba, ó, aí sim. Ah, não, é Mariano Maia, poeta do samba, é porque não subiu aqui, foi mal, Mariano. Todos bem? Pô, sejam bem-vindos aí, mais uma live. Estamos aqui nessa quinta-feira maravilhosa. Espero que todos estejam treinando bastante seu pandeiro, seja de couro, seja de pele sintética. E eu estou aqui, como sempre, muito feliz, porque hoje, convidado especial aí, Franci Oliver, nós vamos bater um papo, já vi que ela tá aí na live, daqui a pouco já vou chamar. Deixa eu só fazer o seguinte recado, galera, quem quiser adquirir aí, ó, bonezinho, pandeiro, etc., nós temos o colar, pandeiro, etc., a blusa, tem máscara, tem um bocado de coisa aí também, tem chaveiro, que é semelhante a esse aqui. Então, quem quiser adquirir, só chamar no direct que nós estamos lá, pandeiro, etc. E outra coisa muito legal, para quem quer aproveitar aí esse período, né, que a gente, graças a Deus, as coisas estão voltando, mas quer aprender pandeiro, então já vou divulgar para vocês, ó, Manual Definitivo do Pandeiro. É um e-book, eu imprimi, mas na verdade é um e-book da Escola de Percussão, minha querida Escola de Percussão. Então aí, galera, 73 ritmos, 361 levadas, 248 exercícios técnicos. Tem muita coisa, muita coisa. Estão vendo assim, falando assim, ah, meu Deus, mas eu não sei ler partitura. Aqui no início nós estamos explicando o método, como que funciona. O interessante é você aprender, né? Entender o que está fazendo com o pandeiro, acentuação, levada, manulação, como pega no pandeiro. Então nós estamos aí com essa proposta com a Escola de Percussão. Beleza, beleza? E aqueles que estão enviando vídeo, ah, deixa eu falar uma coisa aqui também muito legal. Boa, Carioca, boa noite, meu querido, 100%. Daniel que chegou aí também. Galera, quem estiver enviando vídeo, às vezes o pessoal só me marca, marca pandeiro, etc., no vídeo dele, mas é legal que mande no direct, porque nem sempre eu consigo acompanhar. Então, às vezes o pessoal, poxa, eu te marquei lá, mas são muitos vídeos. Né? Depois a gente tem que baixar no Facebook, é só liberar. Quem não conhece ainda o grupo lá no Facebook, 27 mil membros, só participar. Quem puder seguir aqui também, nós também estamos no YouTube, colocando as lives no YouTube. Aí, Jackson, massa, esse livro aqui é massa. É um manual definitivo do pandeiro, tá na bio, na descrição aí da bio, tem todo o link lá, você clica, ele já vai direcionar, explicando tudo. Tá muito legal. Qualquer dúvida, chama aí também, ou vai lá na Escola de Percussão e dá aquele toque. Deixa eu chamar sem mais delongas aqui, né? Nossa querida Franci Oliver. Deixa eu ver aqui, chamar aí. Franci Oliver, seja bem-vinda, beleza, querida? Obrigada, tudo bem? E por aí? Poxa, maravilha, graças a Deus. Frio em São Paulo, calor em São Paulo, como estamos aí? Aqui tá frio, hein? Hoje tá bem chuvoso e frio. É mesmo? Eita. É. Rapaz. Mas, pô, brigadaço, viu? Agradecer aí pela gentileza de estar aceitando bater esse bate-papo de pandeiro, etc., com a gente aí, que são sobre vários assuntos. Brigadão mesmo. Eu que agradeço o convite, muito obrigada. É um prazer aí falar de pandeiro, né? De percussão. Tá aí com vocês. Obrigada pelo convite. Tô anotando aqui já. Deixa eu ver se vai ficar bonitinho, porque a gente coloca o nome aqui, pessoal já saber com quem é o bate-papo. Vamos ver se entrou. Beleza. O segundo saiu. Deixa eu colocar aqui, fixar comentário. O sobrenome saiu em maiúsculo, mas tá bom. Aí todo mundo já vai saber, né? É bom que já busca. Tá tudo certo. Tudo certo. Galera, hoje nós vamos ter uma aula aqui de percussão, de tudo.
de norte, o norte do Brasil vocês vão conhecer, não vão confundir com o Nordeste. Nós vamos entender. Oh. Nós vamos entender aqui. Ô, Francis, diga aí, né, conta da sua história, da onde você vem, como começou a música. Vamos conhecê-la um pouco mais, por favor. Tá bom, vamos lá. Eu sou de Belém do Pará, né? Atualmente eu estou morando em São Paulo, tenho 3 anos, mas eu sou natural de Belém do Pará. E a minha história na música começou quando criança ainda, por insistência do meu pai, né? Eu não gostava de música, acreditem. Essa frase saiu da minha boca. Eu falava, eu odeio música. E o papai, ele sempre teve muita vontade de tocar em banda, só que assim, ele não toca nenhum instrumento. Então ele acabou transferindo isso para mim, né? Aí a gente participa, a gente lê um livro, na verdade, chama Universo em Desencanto, o livro é da cultura racional. O Tim Maia frequentou um tempo, então ficou famosinho por conta disso. E aí a gente lê esse livro, e esse livro tem uma banda marcial, sabe? Aquelas que desfilam dia 7 de setembro. E aí, papai queria que eu entrasse nessa banda, queria porque queria. E eu sempre dizendo não. Aí quando eu fiz uns 11 anos, ele falou assim, ó, tá na hora de entrar na banda, já tá com 11 anos, não sei o que, não sei o que lá. Aí eu chorava, falava assim, meu Deus, eu não quero entrar na banda. E aí, por quê? Porque o ensaio da banda era sábado e domingo. E sábado e domingo eu tava brincando, né? Tava correndo na rua, enfim. E aí, depois de muita insistência, eu fui participar do ensaio dessa banda. E aí já fiz amizade, já amei a banda. Aí depois de umas 2 semanas, a coordenadora chamou ele e falou assim, olha, sua filha tem aptidão. Ela pegou não sei quantas músicas lá e tudo. Eu comecei tocando um tamborzinho, né? Já comecei na percussão. E aí, era só o que ele queria ouvir. Aí ele foi e me matriculou na escola de música da Universidade Federal lá do Pará. E aí eu não saí nunca mais, né? Saí agora, quando me formei. Então eu fiz lá a Federal, aí me graduei pela Universidade Estadual. E depois vim para cá, para São Paulo, tentar o mestrado, né? Sim, poxa, que bacana, né? Porque a gente vê que muitos pais, às vezes, quando fala de música, já pensa assim, não, pelo amor de Deus, carreira artística não, e com ele foi ao contrário. Ele já falou, vai Totalmente. pra música. Totalmente. Papai é totalmente sonhador, assim, sabe? Então ele sempre me apoiou muito em relação. A mãe também, mas o papai, assim, ele, nossa, muito. E até quando para vir para cá, sabe? Eu vim para cá, na verdade, eu fiz a prova da Unesp, né, para mestrado em percussão. Aí fui aprovada, mas não classifiquei, porque tinha 2 vagas, eu fiquei em terceiro. Só que aí eu descobri que tinha a possibilidade de eu vir e cursar disciplinas e depois acreditar. Aí eu falei, ah, eu vou, não tô fazendo nada aqui em Belém, tava ruim de trabalho lá também, né? E aí vim pra cá. E ele foi que me apoiou, assim. Quando eu falei assim, eu vou pra São Paulo, do nada, acabei minha graduação, já me inscrevi no mestrado, aí aprovou. Falei, não, vou pra São Paulo. Aí o papai, vai, vai, depois de 2 meses eu vou pra lá também. Tipo, sabe assim? E aí acabou que aconteceu isso mesmo. Depois de dois, não, depois de uns 3 meses, ele veio, e depois de uns 5 meses, veio todo mundo, veio toda a família pra cá. É E aí mesmo? tá todo mundo aqui. Poxa, isso que é Todo mundo família aqui. unida, hein? Família unidaça, vai um, vai todo mundo. Olha a filha. Poxa, mas que bacana, né? E assim, vamos dizer que você já começou com o pé direito, né? Porque já começou com 11 anos, mas já começou numa escola, né? Então, aprendendo a questão de já ter um mestre, estudando a teoria, como que você vê essa questão da. É pensar que música, a intuição é sentido, né? Mas, assim, o estudo ele faz uma diferença enorme, né? Como que você vê que o estudo foi diferente assim para sua carreira, para sua formação? Eu acho assim que fez toda a diferença para mim, porque na verdade eu comecei lá, né, na escola de música da Universidade Federal e não tinha percussão popular. Lá Mesmo. não tem percussão popular, né? Então só tem percussão erudita.
E aí eu comecei tocando marimba, caixa, tímpanos, e passei um tempão estudando só isso, achando que eu ia ser percussionista de orquestra. E aí, depois de um tempo, eu fui desenvolver esse outro lado. Depois, na minha pesquisa de TCC, né, que é a minha pesquisa sobre ritmos afros, né? Então, eu vou para a comunidade quilombola fazer pesquisa e etc. Mas eu acho que essa questão do estudo fez toda a diferença para mim, porque como eu atuo hoje, né, profissionalmente, eu acredito que se eu não tivesse essa formação, eu não ia conseguir. E até para as pessoas que tocam na noite aí, faz show, só vive disso, eu acho que é muito interessante, porque eu sempre tento pensar assim, não, o que que a música está me oferecendo? Quais ferramentas eu tenho para melhorar, né, o meu lado musical? Ah, é partitura? Então vamos aprender a ler partitura. Ah, eu preciso ouvir mais? Eu vou ouvir. Ah, eu preciso, sei lá, improvisar em cima de alguma coisa, criar frases, eu vou lá e faço. Tudo que vai agregar musicalmente, eu tô topando. Então, eu acho que a partitura não tem que ser vista como de fato algo obrigatório, mas eu acho que é uma ótima ferramenta, sim, sabe? Já tive vezes de ter que tocar no musical e aí ser em cima da hora, ter que fazer substituição, e aí rapidinho, ouvi ali, anotei tudo e já era, né? Então, se eu não soubesse ler, eu tenho que ficar ouvindo, né? E ali, delegar um tempo e tudo mais. Enfim, eu acho que é muito interessante. Quem tiver oportunidade, né? É sempre bom. Conhecimento de uma forma geral é sempre bom. Sim, com certeza, com certeza. Deixa eu só dar um salve aqui para né, os amigos que já estão entrando aí. Grande Fabiano Salek, esse é fera. Batemos um papo aqui, Fabiano toca muito também, galera. Que Fabiano também tá com curso aí, viu? Vamos lá acompanhar, que tá, ele tá sempre lançando coisas ótimas aí também. Mar Carvalho, RPCA, John Oficial, Carron, na verdade, RP Carron, aqui eu vi o nome embaixo. Breno, Daniel, Marcelino, meus queridos da Escola de Percussão, que eu já falei aqui, também a gente também tá com o manual definitivo do pandeiro. Cheguem junto, a França depois vai falar dos esquemas dela aqui. E França, um esquema que eu tenho aqui com a galera, ó, eu sempre falo isso, né? Vai tá chegando mais gente aí, eu vou falando aos poucos, quem tiver pergunta também. Galera, quem sabe, sempre eu vou falar isso aqui, ó, o pandeiro tem o rolo, que dá pra você fazer com qualquer dedo, endurecer o dedinho aí. Aqui no cantinho da tela aqui tem um coraçãozinho, vamos rolar no coração, coloca o dedo e faz o coração subir aí. Que aí vai mandar essa live para mais gente. Poxa, o França, isso é muito interessante também, né? O que você veio falando da sua experiência, porque e eu acho isso muito legal pelo, né? Eu tava vi sobre você porque você é percussionista, professora, pesquisadora, maestrina, tem um monte de, né? Um monte de estudo e isso é muito legal porque a gente, né, músico, principalmente, eu falo isso sempre, quando estuda na questão da percussão, que geralmente quando a gente vai tocar, tudo é assim, né? É partitura para um, para outro, vamos fazer arranjo, percussão, toca aí, acompanha, né? E de uma certa forma, não é que é um desrespeito, assim, mas a gente vê que tem hora que é meio desvalorizado até por causa disso. Então, chegando, né, com esse estudo, com esse conhecimento, eu vejo que as pessoas já olham até diferente, né? E quando você já percebeu isso na sua vivência também diária, quando você chega para tocar, a questão de você saber essa parte teórica, as pessoas, opa, peraí, vamos tomar mais cuidado, ou para você não sempre foi mais tranquilo isso? Acho que para mim foi mais tranquilo, assim. Agora sim, eu trabalho desse jeito, né? Eu me habituei a trabalhar desse jeito. Por exemplo, as minhas levadas, cada levada que eu aprendo, seja de conga, seja de pandeiro, eu costumo escrever. Se eu achei interessante, assim, se eu acho que é algo que não está no meu cotidiano, que, sei lá, eu vou lá e escrevo. E quando eu vou tocar percussão, eu costumo escrever, mas assim, depende muito do que eu vou tocar, né? Então, se tem aquela forma, se tem alguma convenção, se tem algum corte, sabe? Uma frase que se repete muito na música, aí eu escrevo. Se eu for fazer uma gig assim em cima da hora. Mas
De forma geral, assim, os meus estudos, eles são baseados na partitura. Eu tenho muito esse hábito, eu adoro, eu trabalho muito com transcrição também. E assim, é até um pouco, é até interessante falar disso, porque é um pouco precário, né? Eu acho que agora, eu vi, inclusive, um tempo atrás, um aplicativo, acho que chama DrewMap, alguma coisa assim, DrewMap, que é um aplicativo que a gente escreve coisas para percussão. Foi o primeiro aplicativo que eu vi assim funcional mesmo. Fiquei muito feliz porque assim, em programas é muito difícil de fazer, né? Então eu costumo usar o MuseScore, né, que é o mais básico. Eu escrevo algumas coisas lá, mas assim, para percussão eu preciso escrever como se fosse escrever para bateria. Então o timbre não é nada parecido, né? O pandeiro só tem as fichas. Então a gente tem esse, eu acho que por isso, esse também é um motivo de a gente não ter tanta transcrição, sabe? De a gente não ser habituado a escrever. Mas assim, eu vou na munheca mesmo. Eu saio escrevendo, alguma coisa me chamou a atenção, eu escrevo para estudar depois, porque eu não sei, mas eu esqueço, sabe? Costumo esquecer as coisas. É tanta coisa na cabeça, né? Percuteria também, que eu gosto muito de tocar. Eu escrevo, porque aí eu olhando, eu consigo ver onde é que encaixa cada coisa. Eu não preciso ficar todo o tempo, não, mas espera, esse aqui é com esse é com esse. Não, tá ali na partitura, eu olho e vou tocando. Então, para mim, é muito funcional, assim. Oh, legal. E aí, como é como foram, você foi pegando suas referências, músicos assim que você foi olhando, foi entendendo, eram mais da sua região, ou você já tinha uma busca mais do Brasil todo, internacional? Como é que você foi buscando essas suas referências? Bom, como eu te falei, até mais ou menos uns 18 anos, eu só tocava música erudita, né? Então, era só peça de marimba, era só música de orquestra, banda sinfônica. E aí, eu comecei a tocar pandeiro. Foi o primeiro instrumento popular, né, que eu peguei para tocar. E aí apareceu um grupo de choro. Lá em Belém, é muito forte o movimento do choro, né? E aí eu comecei a tocar choro, aí me chamaram para integrar um grupo, e aí comecei a tocar, mas era música brasileira. Aí tinha choro, tinha samba, tinha maxixe, e aí eu fui me interessando por isso, né? E um desses shows que a gente estava fazendo na Praça da República, lá em Belém, eu conheci o Márcio Jardim, que é um percussionista, assim, que é a minha maior referência, né? Eu tive oportunidade e tive prazer de trabalhar com ele um tempo, e assim eu comecei. Aí ele começou a me mostrar as coisas, né? Então eu fui puxando para esse lado de Amazônia, né? Que é a minha identidade, né? E essa coisa afro, né? Afro-caribenha também, que tem muita coisa caribenha lá em Belém. Então ficou essa mistura, assim. E além dele, eu sempre costumo pesquisar outras coisas também, né? Mas é sempre voltando para minha região. Por exemplo, eu escuto muito, eu acho que ela tá até aqui na live, a Sofia, que é a cantora que eu acompanho, que, nossa, para mim, eu fui cobrir ele, fui fazer um sub pro Márcio Jardim. Eu nem esperava, assim, eu nunca tinha tocado nem um show grande, sabe? Ele falou: olha, não vou poder fazer com a Lia, tu vai fazer. Eu falei: como assim? Não, não dá. Que legal. Imagina, a gente vai fazer acho que foi Sesc ou SESI, um desses dois. E aí ela queria já que começasse o show no pandeiro. Imagina, eu não tinha experiência nenhuma. Aí eu ia entrar sozinha tocando pandeiro e ela subia assim no palco, sabe? Muito louco, mas foi muito legal. E deu super certo, assim. E enfim, ele me deu várias oportunidades. E a gente gravou CD. Nome do grupo Jardim Percussivo, inclusive pesquisem, tá no Spotify. Muito legal, só percussão, sabe? Um grupo de percussão, Jardim Percussivo. E além deles, eu sempre busco outras coisas, ouvi mesmo, tanto percussionistas quanto cantores, né? Que eu acho, por exemplo, Elza Soares é uma coisa que eu escuto muito, né? Saindo mais do meu círculo ali, né? Outra coisa que eu. Outra banda que eu amo é o Baiana System. Nossa, eu acho assim muito louco o som deles, sabe? Sou muito fã, muito, muito, muito fã.
E assim, de percussionista, eu tenho minhas referências, né? Que é é o Márcio Ciossi, que é outro pandeirista. Mas assim, eu sempre procuro me atualizar, sabe? Se eu vejo alguma coisa legal no Instagram, eu vou lá e, nossa, quem é esse garoto? Quem é essa moça? Né? Então, assim, já conheci vários. Que É, legal. Larissa Maitá é uma delas, né? Nossa, menina é demais. Toca muito. É, tem aquela outra também, a Jéssica Ellen, que toca um pandeiro sintético, então o Café, né? Um grande percussionista também, então eu sempre estou buscando aí. A Jéssica aqui de BH. Oh, que legal! É. Então, eu sempre estou buscando, né? Alguma coisa que eu acho interessante, eu vou, pesquiso e é isso. Legal, legal. Muito bacana. E antes de eu entrar, assim, porque eu vou, galera, eu quero, né, vamos explorar aqui todo o conhecimento dela do norte, mas eu tenho que fazer aquela pergunta, né, de você saiu de Belém e foi parar em São Paulo para estudar, né? Para Vocês viram a estudar. piadinha sem graça aí, né? Belém, Pará. O pessoal do Bora Pandeirar que gosta, grande cabeça, você viu aí, né? Mas em questão de oportunidade, ainda o São Paulo, o Sudeste, ele questão de trabalho, você saiu mais pensando nisso mesmo, por isso que você veio, como é que foi? Sendo bem sincera, eu não pensei em nenhum momento em trabalho, assim, sabe? Eu pensei assim, não estou trabalhando em Belém, vou estudar, né? Então, vim para cá para tentar mestrado, fiquei, cursei disciplinas lá na Unesp. Só que assim, depois de umas 2 semanas que eu estava em São Paulo, eu saí distribuindo os currículos, né? Pela internet mesmo, porque assim, eu sempre tentei conciliar essa minha carreira de musicista e professora, né? Eu sempre gostei de dar aula. Que Desde legal. 17 anos que eu trabalho dando aula. Então, eu falei assim, ah, vou distribuir os currículos, né? Vamos ver como é que é aqui. Aí eu distribuí os currículos. Não demorou assim, uma semana, já tinha várias escolas assim. Aí eu fui vendo Oh, qual que que era mais bom. perto. E aí fui me adaptando. Aí comecei em algumas escolas, depois passei para projeto. Hoje eu estou em duas escolas e num projeto social. Que legal. E Que aí, bacana. mas assim, respondendo mais melhor tua pergunta, eu acho que aqui, acho não, né? Tenho certeza, pelo menos comparado a Belém, para mim, aqui não tem comparação, tem muito mais emprego, né? Até mesmo na pandemia, eu acho que pelo fato de eu trabalhar com aulas, eu não senti tanto, sabe? A gente sente falta, né? Obviamente, dos shows Sim. e tudo mais, mas assim. Eu consegui segurar legal, porque aí eu abri o horário e aí fui pegando uns alunos particulares também, além dessas escolas. E foi rolando, sabe? Que bom. Porque show mesmo, nossa, É, tá caiu tudo. parado, caiu tudo. Caiu. É. Poxa, e assim, é lógico, já vou entrar nisso, porque o tempo de live passa muito rápido. A gente fala muito dos ritmos, o negócio falou aí, né? Do choro, às vezes fala do samba, de vários ritmos, aí alguma, né, do Nordeste também, aí fala do Baião, tudo, mas essa região Norte também, ela tem. É muito rica culturalmente. E muita gente acha, quando fala, a gente fala da região norte, aí pensa só na questão indígena e tal, mas tem muito essa influência negra, né? Do fortíssima lá. E aí eu queria até, a gente vai falar aqui, porque eu sei, né? Eu fiquei vendo também, porque me bateu essa curiosidade, eu falei, gente, eu não, eu sei muito pouco. Aí eu vi que nós temos o Marabaixo, Batuque do Opa, Curiaú, e Curiaú. Curiaú, isso, Carimbó, os dois primeiros do Amapá, o outro do Pará. Então, vamos trocar uma ideia. E mais, quais os ritmos, além desses que eu falei, assim, qual que tem mais? Como que é esse cenário lá? Bom, por exemplo, segundo Vicente Salles, né, que é um historiador que pesquisa cultura negra no Pará, a gente tem 80% da lúdica, né? Lúdica, eu digo dança, música, né? É, amazônica, 80% da lúdica amazônica é negra, né? Então, óbvio que a gente teve contribuição fortíssima indígena, mas assim, o negro, ele tá muito presente, né? A gente percebe isso pela própria forma de tocar. Várias manifestações
tem como objeto de centralidade, musicalmente falando, o tambor, né? E a gente costuma tocar o tambor sentado nele, né? Naquele tronco de madeira, a gente senta e toca assim, né? O carimbó, o batuque do curiaú, a gente toca desse jeito. Então, essa forma, como tu senta no tambor, diz muito sobre a cultura dele, né? Então, é africano, não tem para onde correr, é africano, né? E assim, além dessa do carimbó, o carimbó eu acho que é o mais medialístico que tem, né? O que as pessoas conhecem mais quando fala, quando fala lá de Belém, do Pará em si. Mas tem também a questão do Amapá, nossa, lá nos quilombos é riquíssimo, sabe? Tanto o Marabaixo, o batuque do curiaú, o curiaú é uma comunidade também quilombola. É, aqui mesmo em Cametá, eu tenho a minha pesquisa também, tem o samba de cacete, Bangue, a Marajada de Bragança, tem muita coisa. Tem a guitarrada, que é um movimento também fortíssimo, né? Lindo. Mistura carimbó, um carimbó mais de guitarra mesmo, sabe? Olha só. Tem um carimbó mais estilizado, não sei se conhece o Pinduca, ele faz esse tipo de música. Lia Sofia também, inclusive escutem Lia Sofia, Patrícia Bastos, Mestre Verequete. Tem muita gente, muita gente. Eu acho interessante que em tudo que está envolvido essa questão da cultura negra, a gente não fala só de lazer, né? Fala de resistência, de ritual e mais um monte de coisas de como eu posso falar de coisas agregadas mesmo, né? Sim. Por exemplo, a comunidade lá que eu fui fazer minha pesquisa sobre samba de cacete, o samba de cacete é uma prática de resistência, né? A música para eles, ela tem diversos aspectos. Não é só a música de entretenimento, também é entretenimento, mas tem a questão da resistência, tem a questão dos saberes fazeres tradicionais, tem a questão da cultura deles lá, né, para essa coisa de não perder, né, tem tá aliançado com a questão da escravidão, né, porque esses negros, eles se refugiavam, né, e aí, em seus momentos de lazer, eles praticavam, né, eles falam, batiam o samba, então, começou com isso, assim como lá em Belém também, no Pará, tanto no Amapá, nas comunidades de lá também, então, é o que estuda, por exemplo, a etnomusicologia, né? Que faz o estudo da música, mas levando em consideração o contexto em que ela está inserida, né? Porque o contexto influencia diretamente no fazer musical desses povos, né? Então, não tem como. Saudades da terra natal, eles cantavam muito, né? As práticas antigamente cantavam muito. Então, se tu for prestar atenção nas letras das cantigas, fala de santo, fala de saudade, fala de situações que eles parecem que estão presos, sabe, de sofrimento. Então a música ela está carregada de conceitos, está carregada de Da ancestralidade mesmo. dessa trindade. Mas era uma outra palavra que eu ia falar. Mas enfim, ela tá carregada de tudo que tem a ver com eles, né? Não só o lado puramente musical. E você sente que, por exemplo, quando vai. Às vezes, até quando vai com. As pessoas sabem que você é lá de Belém, às vezes vão conversar. Eu acho que toda vez que você vai falar, você quase que tem. Você estuda isso muito também, mas quase que você tem que ensinar para nós brasileiros, assim, do resto do país, a real cultura, né? Da região, porque. Eu vi, né, você já falando uma vez ali que até de Belém para as comunidades é uma luta, né? Você acha que Nossa. esse isolamento aí também ele pode ser algo que, né, por ser um pouco, entre aspas, mais distante do centro, isso pode ficar muito regional? Como é que você vê essa questão? Eu vejo que, por exemplo, a Belém acaba
agregando todas essas manifestações, mas assim, elas são cultuadas em determinados locais, certo? Vou te dar um exemplo. Onde eu fiz a minha pesquisa é no município de Cametá, é uma outra cidade. Então, eu tive que pegar um ônibus saindo de Belém, chegar em um determinado local, pegar uma balsa, atravessar, pegar mais um caminho de ônibus, eu chego em Cametá, E aí tem um pedaço de barco, ainda tem mais um pedaço de estrada de terra, mais ou menos 1 hora para chegar na comunidade. Então, tu imagina, né? É muito isolado. E para a gente ir e pesquisar e trazer a verdade na pesquisa, tem que ir. Não tem como fazer pesquisa de campo sem campo, né? Então, eu acho que com certeza esse é um dos fatos que justifica a carência de estudos dessas manifestações, porque a maioria delas é no interior mesmo, né? Em comunidade. Então, comunidade quilombola, eu digo. Então, com certeza, esse é um ponto, infelizmente. É igual quando eu vejo aqui o pessoal em BH, o Maracatu, tem muitos, né? Muitos grupos aqui de Maracatu. O pessoal sobe, vai lá e vai para o interior, vai conversar com os mestres. Tem, dependendo do lugar da manifestação, tem essa questão também de alguns sentarem em cima do tambor, dependendo da manifestação, e a gente vê essa similaridade, né? E eu vejo assim, igual você falou do deixa eu ver o nome dele aqui, que é é Salles? É Vicente Vicente Salles. Salles. Isso. Porque a gente vê assim que essas manifestações, quando elas vieram para o Brasil, né, a gente sabe da questão, às vezes, a questão dos escravos, tribos diferentes, vivências diferentes aqui no Brasil, espalhando, misturando com culturas europeias e tal. E a gente vê que ficou muita coisa e fica até hoje muita coisa na oralidade. E assim, escrever isso, eu imagino assim, que na questão da ritmo, escrever passar para a partitura, algumas coisas devem ser muito desafiadoras, porque tem muito improviso, né, e de um local para outro. Mas como é que você vê isso? O seu estudo mesmo, você pensa em publicar o livro? Porque isso é importante deixar registrado, né? Bom, eu acredito que assim, essa coisa que tu disseste da dificuldade que a gente tem de fazer as transcrições, isso é muito verídico, porque é isso, a gente se baseia na oralidade, né? É tudo em entrevistas. Claro, a gente pega, faz o levantamento bibliográfico dessas coisas, mas a gente precisa entender ainda que a oralidade ela vai sofrendo modificações. Né? De acordo com o tempo, com as lembranças e tudo mais. Então a gente pega para a gente a referência bibliográfica e as entrevistas, né? Voltamos! E aí, galera? Todos maravilhosamente bem? Estamos voltando aí. Vamos nessa, né? Vamos aguardar aí a nossa querida Franci Oliveira. Vamos ver se a gente consegue manter a conexão com ela novamente. Juliana, seja bem-vinda. Esse nome aqui é Crash, é isso mesmo? Bem-vindo aí também na área, Nikiba Pandeiro. Ó, falou de pandeiro, falou aqui. Hoje nós estamos batendo papo com a Franci Oliver. Aí, né, como sempre, a gente tem esse sustinho aqui no Instagram, que às vezes cai a conexão. Mas vamos ver se ela consegue retornar. E eu já chamo ela novamente para participar aqui. Vivi Campanha. Um nome importado, hein, Vivi? Campanassi. Acho que eu falei. Nati. Deve ser assim, né? Negutom, meu mestre, Negutom. Tac, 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 tac. O cara que voa tem um ventilador na mão.
Nego Tony, Nego Bom, Rafael Carvalho. Para quem gosta aí também de pandeiro de pele sintética, a gente tem aqui também, ó. Falei com a Franci, ela falou que vai tentar voltar aqui. Vamos ver se ela consegue chegar. Eu espero que a gente consiga bater esse papo. Se não rolar hoje, nós vamos marcar outro dia, porque eu quero saber de tudo dessa cultura maravilhosa do norte do nosso país aí, que às vezes a gente conhece tão pouco, né, galera? Então é quando nós temos a oportunidade de conversar com alguém que tem a vivência, que é de lá, ela é de Belém. Então a gente aprende demais, muito mesmo. Assim que ela já chegar, eu já chamo. Vamos ver se a gente consegue. Vou mandar o convitinho para ela lá de novo. E vamos nessa. Vamos ver lá se já. Isso. É o norte. Lindo norte. Nós falamos aí dessa cultura toda, da importância. É, nós temos a importância dos índios, mas tem uma influência negra muito forte lá também. E seja na essa mistura, né? Essa miscigenada que deu ali, aí foi na questão cultural, da alimentação, tudo que a gente pode pensar ali de coisa boa. E o pessoal, ó, eu ainda não conheço a região norte, mas conhecerei. Vamos todo mundo tomar vacina aí pra gente poder voltar a viajar direitinho, né? Vamos ver se ela consegue entrar. Se ela não conseguir, vou ficar enrolando aqui não. Aí eu vou remarcar. Daniel do Pandeiro, seja bem-vindo aí também. Juliana tá aí. Você também é lá do Pará, Juliana? Juliana Souza. Nossa, muita coisa boa de lá. Muita coisa legal. Franci chegou. Tava conversando com o povo aqui, Franci, mas eles estão querendo ouvir a você. Não estão querendo. Não. E aí? Pronto. Vamos, né? Nossa. Vamos rezar aí Desculpa, para gente. dar tudo certo. Nada, tá Tá tranquilo. bom. Estamos em casa. Caroline, seja bem-vinda também. O pessoal que está voltando aí. O pessoal gosta muito de você, porque está todo mundo voltando. O Instagram, eu estou vendo que está demorando um pouco para entregar tudo, né? Mas assim, até para ficar piscando lá para mostrar para o povo que tem live, às vezes ele está demorando um pouco, mas está indo. Por isso que eu falo, ó, dá uma rolada aí no coração, aperta o coraçãozinho aí, ó, vai rolando. Claudinho Santana, aperta esse coraçãozinho aí, Claudinho Santana. Chega Cláudio, junto um com a gente. beijo. Carol, Graça, um beijo. Isso. Ô, Franci, Gabriel, acho que tá aí também. Gabriel tá, Marcelo, Gabriel tem. Tá a galera aí. Vai chegando todo mundo, vai divulgando aí pra gente. Então a gente tava falando na questão da cultura, né? Dessa mistura boa que nós tivemos lá. E aí começamos a falar dos ritmos. Aí você falando dessa questão de como é desafiador chegar até aos quilombos, né? E aí a gente tá falando dessa questão do registro, de registrar essa cultura para até mesmo não ficar só na oralidade, para não se perder. E você estava falando dessa parte do seu estudo. Então, vamos continuar daqui. Quem não assistiu a primeira parte já está gravada lá também. A gente vai dando sequência aqui. Então, é isso, né? É um desafio colocar isso, transcrever isso. Porque vai muito também do momento, né? Os improvisos saem do momento deles, então, enfim, eles têm uma outra concepção de música, né? Eles usam para energizar, muitas vezes eles batem o samba a noite inteira e de manhã saem para plantar, para colher, enfim. Então, é uma fonte de energização mesmo, e é diferente. Então, para transcrever essas coisas,
A gente se atém a fragmentos rítmicos, né, que são trechos que se repetem, que a gente sente que se repete, né? Por exemplo, o batuque e outra. Essas manifestações, elas têm um caráter fortíssimo, um caráter criativo, um caráter de improviso, né? Então aí se torna mais difícil. Mas assim, à medida que a gente vai se introduzindo, né, vai acompanhando, a gente consegue perceber que existem esses fragmentos. Então, por exemplo, se eu for lá pro batuque do Curiaú, eu tenho lá o tambor, o amassador, que chama, e o outro chama dobrador. Então, um deles tem caráter improvisativo, mas eu sei que a batidinha ela é tum tatac tatac tum tatac tatac tum tatac tatac tum. Isso se repete muito, né? E o outro faz tu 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 tu. O outro fica mais na base mesmo. Mas o que improvisa, a gente percebe esse fragmento rítmico e a gente se apega a ele, né? Então, assim a gente vai fazendo com todas as manifestações. Tem também o samba de cacete, que foi o alvo da minha pesquisa, que os cacetes, que é tocado com dois pedaços de pau que são semelhantes a clavos, né? São tocados no casco do tambor. Então, um senta na frente do tambor, o outro senta atrás e toca no casco do tambor. Esse cacete, ele tem muito, muito caráter improvisativo. Então, a gente se apega mais do que nunca a fragmentos rítmicos, né? E assim, fazer uma análise de que, ah, ele está tocando no contratempo, ele está no tempo, está sincopado, tá o quê? Qual que é a característica, né, desse ritmo? E assim, a gente vai transcrevendo, mas é um desafio. Ah, mas legal. É bom que você, como eu disse, você pensa em publicar um livro a respeito disso. Você não pensa, eu vou te. Livro, Tipo... não sei. Eu já vou Livro jogando ainda aqui não no pensei ar. tão longe. É, já tô Mas jogando assim, no tem ar uns aqui. artigos aí. Tem uns artigos. Eu acabei de publicar um artigo com o professor Paulo Murilo, um beijo também para ele. É um etnomusicólogo lá de Belém, foi meu orientador de TCC. E a gente faz coisas, né? E a gente publicou um artigo agora sobre o samba de cacete. Então, assim, à medida em que eu for estudando, né, tendo oportunidade de também voltar para lá, né, tá mais próxima, porque tem que estar próximo, não tem jeito. Eu penso assim, não sei se livro, talvez um método, é mais específico, técnico, sabe? Para as pessoas aprenderem a tocar de fato, mas claro, considerando tudo que tem, né? Que a gente falou aqui nessas manifestações, das simbologias. Mas é um pensamento, sim, para o futuro. Deu uma travadinha aqui, mas agora voltou. Não, tranquilo. Então, galera, eu pouco conheço da França aqui, então esperem um livro, uma minissérie, ou pode esperar um documentário, qualquer. Filmar tudo. Mas, assim, eu sei que você fez já alguns ritmos desse, eu vi que usam pandeirão, né? Usam. Qual deles que usa o pandeirão? O batuque do Curiaú. Batuque do Curiaú. E eu sei que alguns, né, tem alguns que não usam, por exemplo, o pandeiro. Você já transcreveu, já fez uma transcrição pro pandeiro, né, toca algum deles assim que você poderia mostrar ou não, nunca fez isso? A gente fez, sim. Como eu te falei, essa cantora que eu acompanho, que é a Lia Sofia, ela costuma, né? Ela toca esses ritmos, então. Mas assim, o ritmo que a gente mais faz no pandeiro lá é o marabaixo. O marabaixo, originalmente, ele é tocado numa caixa, só que não é uma caixa que a gente conhece como caixa, caixa de marabaixo, né? É uma caixa maior e um pouco mais grave. Um pouco mais grave, não, muito mais grave. Tem uma esteira também, mas é uma caixa mais grave. E aí os acentos são tum, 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 tum. E dá para fazer no pandeiro. Né? Então a gente faz o tum. Não sei se vai dar para aparecer.
Bacana. Coisa. Oh, que legal. O bom de quem mora no, em Belém. O cabeça tá aí ainda? Que voz dessas graças? Vamos ver se ele tá aqui do Bora Pandeirar. O bom de você fazer o TCC no em Belém, lá no Pará, é que você pode fazer o TCC comendo um tacacá. E aí, já. Nossa, nem fala. Nossa, saudade demais. Muito Saudade legal. demais. Nossa, não é assim, é modéstia à parte. Muito boa a comida lá, meu Deus do céu. É o que eu mais sinto saudade, assim, pelo amor de Deus. Com certeza. Não, e teve. A gente vê que quando fala né, dos saberes, dos fazeres, envolve tudo, né? A questão da Sim. alimentação, da cultura, tá tudo muito, mistura tudo, né? Tanto a questão, igual a gente fala, do indígena, negro, outras, vai tendo essa mistura ali que formou uma cultura, tanto na questão cultural, gastronômica, muito linda e muito ampla, né? Peculiar, né? É, e Sim, peculiar, né? sim. Assim, a gente percebe que, por exemplo, a gastronomia, ela teve muita influência indígena, né? Porque tudo que tu pega lá é venenoso. Então, ó, a maniçoba, por exemplo. A maniçoba, né? Que é uma planta. E aí a gente cozinha, tem que cozinhar por 7 dias. Agora tu imagina, né? Fico pensando, como que descobriram que tinha que cozinhar por 7 dias? Aí, ah, vamos cozinhar aqui 3 dias a maniva. E aí, ah, João morreu, então tem que cozinhar mais um dia. Pedro morreu, aí tem que cozinhar mais um dia. Até chegar nos 7, ninguém morreu, então vamos comer. Eles falam isso da China, lá né, da cultura chinesa, toda aqui, para quem trabalha, às vezes, com shiatsu, essa parte da. Não que seja o shiatsu, é do Japão. Mas Tuiná, tudo ali, eles têm essa cultura também, tudo muito observação, os orientais, né? Aí o pessoal falou assim: ó, para chegar nessa medicina tradicional chinesa, muita gente morreu, que eles iam, via o passarinho ali, experimentava, eles pegavam, morria, não, isso aqui não dá. Como é que vão Não fazer isso dá. aqui? Como é, mas Nossa, e tem lá gente que eles consegue têm fazer o bastante. baiacu, né? Consegue ele fazer, você tem que saber comer. Até para comer tem que saber, né? Então é, pô, mas isso é É, muito legal. nossa. Sim. E no caso aí, vamos falando, porque senão a gente também vai falando da pesquisa, mas eu quero saber também dos seus trabalhos aí, né? Você falou já que em São Paulo. Você tá dando aulas e como é que são essas nas gigs que você entra, como é que você a questão dos trabalhos que você tem feito? Tem misturado essa parte erudita, mais popular, como é que funcionou para você até antes da pandemia mesmo? Bom, eu costumo acompanhar, assim, 80% é a galera lá de cima, né? É do norte. É. Então, eu costumo fazer com Felipe Cordeiro, Manuel Cordeiro, Ilha Sofia, Patrícia mesmo, pessoal de lá. Mas eu acabei até abrangendo mais as coisas, sabe? Porque, assim, antes eu não tinha tanto. Eu até estudava pandeiro sintético. Mas o de couro eu estudava muito mais, né? Então, tambor é o meu forte, ainda é o meu forte, né? Tambor, atabaque, conga, que é o que a gente toca lá. O curimbó, por exemplo, o curimbó é um tamborzão, né? É grave que a gente senta, que eu falei agora há pouco. E toda gig que eu vou, eu tenho que levar o curimbó, porque já associaram, né, a minha imagem com o curimbó. Se eu apareço lá sem curimbó, eu vou cair da gig. Mas assim, eu assim, passei a abranger mais, né? A pegar lá, estudar mais o sintético. Peguei umas gigs aqui para tocar samba, samba sempre, né? Mas assim, batera também. Nossa, fui para bateria. Quando eu cheguei aqui, eu comecei a fazer gig, eu fazia gig de rock, né? É Tipo, mesmo. nada a ver. Era gig de rock na batera, assim, e ia. Depois eu fui me achando e tudo mais. Mas, assim, essas questões da gig, né? Agora, para dar aula, eu tenho alunos, assim, diversos estilos, diversos gêneros. Eu dou aula de percussão e de bateria, né? E aí, por exemplo, no projeto que eu dou aula, chama Quarteirão da Música.
né? Inclusive tem uma banda bem legal, se vocês puderem seguir também, Banda dos Curumins. A gente faz, eles tocam com várias pessoas, né? Legais, assim, vários artistas, enfim. E aí lá eu trabalho tanto a percussão popular, né? E tem uma marimba lá também, né? Então eu acabo introduzindo a marimba ao repertório, né? Que para mim é muito legal, assim, da outra cara, sabe? E eu costumo fazer isso. Agora sim, tem aluno de bateria, né? Que tá a fim de aprender samba, aí vai dar aula de samba, aluno de pandeiro, aluno de zabumba, né? Aluno de carimbó também, que quer aprender ritmo do norte. Enfim, a gente vai se adaptando. Sim. Poxa. E nos seus estudos, né? Como que eu acredito que de tempos em tempos deve mudar, mas você é daquelas, né, disciplinada que gosta de. Como é que funciona para você? Travou aqui para mim. Eu sou daquelas que gosta É. de. E na hora que eu parei aqui de falar, eu falei, não, não acredito que caiu. Você viu que eu até dei uma pausa aqui. Vai lá. Vai ter que repetir. Eu não, para mim travou aqui. Vai lá, vamos ver se agora dá. Ele deu uma rapidinha e voltou. Tá me Quer ouvindo? derrubar a gente já? É? Não, é, Agora achei. sim. A Isso. imagem tá meio embaçada, mas eu tô te ouvindo. Mas aí, como é que é a questão dos seus estudos? Putz, tá travando muito. Tá travando, né? Eu não Imaginei. consegui ouvir a pergunta. Né? Agora você está me ouvindo? Ou ainda Sim. está ruim? Sobre a gente está falando sobre a questão dos estudos, se Ah, algumas sim. horas por dia, se como é que você divide seus estudos? Eu divido assim. Eu deixo 2 dias inteiros na semana e o final de semana, né? Então, dependendo do que eu estou fazendo no momento, eu começo a estudar determinada coisa. Por exemplo, ah, eu vou fazer um vídeo no Instagram. Aí eu começo a estudar, tiro um dia para estudar só aquela coisa, só aquele gênero, só aquela levada. E aí, mas assim, sempre persistindo no que eu acho que eu estou precisando, né? Por exemplo, agora eu estou nesse negócio de pivô, né? Pivô com pedal. E aí estuda pivô, estuda pivô, estuda pedal duplo. Aí, só que assim, eu não posso largar o pandeiro, que o pandeiro é instrumento ingrato, quem toca sabe, né? Então, passou ali 2 dias, você olhar para ele, ele já tá de cara feia e a mão já não vai. E aí, eu costumo sempre manter assim a minha técnica de tambor e de pandeiro, principalmente, né? Então, eu não deixo de pegar. Assim, semanalmente, no mínimo 3 vezes por dia, ou 3 vezes por semana, eu pego para estudar, porque senão não dá. E aí, em paralelo, vou estudando outras coisas que eu quero fazer no momento. Vídeo que eu vou gravar, uma guia que eu vou fazer. Algo que eu vou gravar, né? Agora tem aparecido bastante coisa até, graças a Deus, Que para bom. gravar e aí vai nessa. Sim. E do seu aí, deixa eu ver aqui, só que nananã, Vivi.terra fala assim: admiro muito. O pessoal tá mandando as. Deixa eu ver. Conseguiu me escutar ou tá travando? Tá Tá meio travando um travando. pouco. Tá travando, né? Mas eu ouvi que o pessoal tá fazendo pergunta. A nova live que tá travando, né? Hoje. Aí, agora apareceu bem. Demais. Agora sim, é. Agora consegue ver, não? Eu tô te vendo, tá um pouquinho atrasada a tua voz, mas eu tô vendo.
Entendi. Então, vamos fazer até o seguinte aqui, né? Porque talvez não dê para ouvir tudo. Como eu tenho, a gente tem muita coisa para conversar, né? Às vezes já tá até no, às vezes até no seu horário também. Vamos já deixar em aberto aqui para a gente, né, bater o papo e aí a gente marca uma outra, porque tem dia que quando a internet está desse jeito aí, e hoje eu vi que até o Facebook e o Instagram mandou mensagem falando que eles estavam tendo problema com erro, com servidor, e aí a gente já troca uma ideia mais bacana aí também para conversar sobre o Beleza, todo, beleza? Então, assim, grande beleza. Dani Melão, seja bem-vindo. Francis, eu só tenho a agradecer, né, pela sua disponibilidade aí, por toda, né, esse conhecimento, que eu sei que a gente ficou, todo mundo ficou aqui com um gostinho de quero mais, e nós vamos trocar essa ideia e vamos organizar outra data, e se Deus quiser, a internet funcionando Sim, legal. será Mas bem. muito obrigado, viu? E assim, fala dos seus canais aí também, né, do seu trabalho, quem quer te procurar para aula, como é que faz para te encontrar? Bom, primeiramente, também agradeço muito o convite, muito obrigada. Tinha tempo que eu queria já estar aqui com vocês Oh, que honra. e fiquei feliz de ter acontecido. Tinha Que bom. tentado outra vez, né? Aí deu divergência aí na agenda, mas ótimo, que bom que rolou e que tomara que role mais. Sim. Eu tô trabalhando com aula online e presencial, né? Tem alguns horários. E eu costumo trabalhar com aulas individuais, principalmente agora pela pandemia, né? Não, até pensei em algumas pessoas falaram, ah, faz um curso. Tudo mais, mas aí, sei, acho que não é o meu momento ainda, sabe? Mas assim, as aulas rolam, né? Pode ser o presencial ou online, uma horinha lá de aula. E quem quiser me procurar, pode ir tanto no Instagram, Franci Oliver, tanto no Facebook também, Franci Oliver. Tem um canal no YouTube também, tá lá, né, com os videozinhos. E é isso, pode entrar em contato no direct. Maravilha, maravilha. Galera que acompanhou aí, muito obrigado. Se você quiser mandar um salve para a galera também, fica à vontade, para os seus. Ah, deixa eu ver se cadê o povo. Mas enfim, eu não consigo ver totalmente aqui. É. Mas a Vivi, um beijo também da Vivi aqui. Um beijo, meu amor. Percussionista também, canta. Muito obrigada. E para todo mundo que está acompanhando. Eu vi que o Batata apareceu por aí também. Ele é lá de Belém. Nader, um colega de trabalho, um beijo. Buzaca, meu querido Buzaca, a gente trabalha junto. Buzaca também mora em São Paulo, lá de Belém também. E para Que todo legal. mundo aí, um beijo. Muito obrigada pela presença de vocês. Pô, isso aí, galera. Ó, brigadão por todos terem acompanhado aí. Como eu disse, já está prometido. Nós vamos voltar com a França, né? Vamos trocar uma ideia aqui outro dia para, né, se Deus quiser, aí tá tudo legal. Mas essas lives, elas, mesmo dando essa travadinha, vai ficar salvo aqui no IGTV. Eu sempre também coloco no YouTube e depois a gente vai bater mais papo aí. Já vão formulando suas perguntas para o próximo papo, que nós queremos saber mais da França e também do nosso norte aí, do Brasil maravilhoso. França, fique com Deus. Que Deus te abençoe cada vez Obrigada, mais viu? sucesso. Brigadaço. E ó, fiquem todos Obrigada. com Deus. Galera, bom final de semana e até a próxima. Semana que vem estamos aí. Olha aí, ó, o pessoal tá entrando. Clomizinho, molejão. Tá dando... Clomizinho tá aí na área, ó. Grande Clomizinho, do pandeirista do molejão. Tamo aí. Opa! É. Então, vamos nessa. Valeu. Fiquem com Deus. Tchau, tchau. Tchau.